Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal, Enchester aqui. Apex Legends temporada 11, Escape, pra gente continuar a cobertura dos últimos vazamentos do Apex. Se você assistiu ao meu vídeo de ontem, você já deve estar esperando pela gameplay antecipada do novo mapa de arenas, o mapa Habitat ou Habitat em pdBR que eu prometi trazer para vocês. Altamente recomendo vocês darem uma passada depois do nosso último vídeo, caso vocês ainda não tenham assistido. E para hoje, além de informações e gameplay do novo mapa de arenas, nós iremos comentar sobre a bastante provável extensão. Do modo Arenas, que será um novo modo de jogo e totalmente focado no estilo Team Deathmatch, além da confirmação e imagens da nova skin da Bangalore. Juntamente com a nova animação da tela de seleção de personagens que vocês já devem sacar, da de onde vem esses cosméticos para Bangalore, sem dúvida estamos falando do episódio dela para o Stories from the Outlands, então será mais um vídeo de notícias e novidades com bastante vazamentos. Eu ficaria imensamente grato se vocês pudessem deixar o like para ajudar na divulgação do nosso trabalho. Lembrando que se você ainda não é inscrito, te inscreve e ative o sininho de notificações para não perder a boa parte do nosso conteúdo, beleza? Vamos lá. Como vocês já devem estar sabendo, tá rolando meio que por baixo dos panos a gameplay antecipada do novo mapa de arenas chamado Habitat. Ontem eu trouxe para vocês as imagens desse novo mapa e hoje a gameplay pode ser encontrada em link na descrição do nosso vídeo. Infelizmente, eu não posso postá-lo. Eu quero evitar qualquer tipo de problema e realmente está dando um problema para quem tentou postá-lo aqui no YouTube. O que acontece é que o rapaz que conseguiu essa gameplay antecipada do novo mapa, ele teve o vídeo derrubado pela EA por ela ser dona dos direitos de distribuição de imagem e como se não bastasse, ainda houve outros dois canais que também tentaram postar a mesma gameplay do vídeo no YouTube, e aí aí foi lá e derrubou também esses dois vídeos desses canais. Então, por isso eu estarei colocando o link para quem quiser acompanhar a gameplay na descrição. Fechado. A respeito da gameplay e a ambientação do novo mapa é simplesmente incrível como os mapas de arenas desde o fim da temporada 9 têm se tornado mapas extremamente bonitos visualmente e com boa rotação para essa pegada de time contra time, e não é nem um pouco diferente também com o mapa Habitat. Ele é um dos mapas mais bonitos do modo Arenas, para mim ele é tão bonito quanto ou talvez até mais atraente do que o mapa Encore, que é aquele mapa do Sir, né? Bastante bonito também. Ele aparenta ser um mapa um pouco maior que o Incor, a gente não tem certeza, né? não dá para saber exatamente apenas por assistir a gameplay, mas basicamente o que a Respawn fez foi uma fusão entre o King's Canyon e o novo mapa Stormpoint. É impossível você assistir aos três minutos de gameplay vazada deste novo mapa e não recordar meio que do jeitão do King's Canyon, né? e o Storm Point juntos. Nós temos elementos que lembram a maresia do Storm Point e várias partes com água, ao mesmo tempo em que as zip lines bem visíveis e os leviatãs do King's Canyon também estão presentes aqui. No novo mapa. E o que é mais legal e mais fofinho, eu diria, é que os Leviathans agora serão pais, eles terão filhotes, galera. Existem três ovos de Leviathans em uma espécie de ninho para o novo mapa. Eu duvido muito que não seja algo aproveitado em lore, ou futuramente a gente possa ver ou ter mais informações sobre esses bebês Leviathans. É mais um mapa que me deixa bastante empolgado, né? mais um mapa de arena que me deixa bastante empolgado para testar e jogar e ver né? com os meus próprios olhos, não só em gameplay vazada, mas testar também o novo mapa em gameplay, assim como o competitivo do Apex. De uma semanas para cá, eu passei a ver o Arenas com outros olhos, então quem sabe não role uma gameplay ou outra ao lançamento deste novo mapa, né? Lembrando que o lançamento do novo mapa Habitat será no dia 11 de janeiro, em harmonia com o lançamento do evento Profundezas Negras, que obviamente já fiz a cobertura completa do evento no meu último vídeo. No entanto, antes do dia 11 de janeiro, é esperado mais um episódio do Stories from The Outlands também no mesmo mês. Que, como vocês já devem saber, Está para sair o episódio da Bangalore em breve. A gente não sabe quando exatamente, porém sabemos a data em que os itens cosméticos relacionados a este episódio ficarão disponíveis para compra. A data está prevista para o dia 4 de janeiro, que é uma data oportuna por ser uma terça-feira. E os itens cosméticos celebrativos, vocês já conhecem de outros carnavais, será uma skin lendária e única, no caso para Bangalore, que sem sombra de dúvidas será bastante rara, né? De se conseguir novamente no futuro. Eles devem colocá-la para rotação só daqui um ano ou mais. Nós temos também um Hollow Spray temático, Music Quip, que faz parte da trilha sonora do episódio, além de claro, a tão esperada nova animação de tela de seleção de personagens. Eu acredito que vocês devem estar acompanhando todos esses itens na tela. Créditos ao Crow Rindo por conceder pra gente aqui antecipada essas imagens. Como dito, nós não temos uma data exata para o lançamento do episódio ou quando ele vai ficar disponível. O que a gente sabe é que os itens irão para a loja no dia 4 de janeiro. Então, por se tratar de uma terça-feira, é bem provável que também na mesma data tenhamos o lançamento desse tal episódio. Beleza? Por fim, vamos comentar a respeito do tão famoso modo 6v6 ou o famigerado Team Deathmatch, que é muito possível ter a sua estreia em um futuro próximo aos jogos Apex, né? O Apex Legends como uma extensão do modo Arenas. Há muito tempo o pessoal vem cogitando a respeito de um modo 5v5 ou 6v6 no Apex inclusive no Apex Legends Mobile, havia um modo Team Deathmatch, então não é algo tão recente assim dentro da comunidade. O que fez com que esses comentários ganhassem ainda mais força e mais evidência foi um post de um escritor e jornalista que nem é tão vinculado assim com o Apex, na verdade ele não tem vínculo algum com o Apex em específico, mas ele é uma pessoa que está sempre ciente do mainstream, das notícias de N jogos, já vazou e comentou diversas vezes sobre outras novidades futuras de outros títulos e tecnologia também. É uma pessoa que que sem sombra de dúvida está totalmente engajada e enraizada na comunidade informativa dos games. Esse cara é o Tom Henderson. Ele é escritor emergencial para vários sites importantes como o IGN e o Real Gaming, está sempre cobrindo as notícias mais importantes dos jogos. E ontem ele deu uma declaração bastante conveniente e curiosa no Twitter a respeito do tal modo 6v6 para o Apex. A postagem dele foi a seguinte: abrem aspas. Parece que o Apex Legends estará experimentando um novo modo 6v6 em um futuro próximo. Fashion Aspas. Vindo de uma fonte tão mais profissional do que os leakers e os mineradores, certamente é de total crédito esse post. Porém, como se não bastasse, o próprio Shroctal, que não é simplesmente um leaker ou simplesmente um minerador, é o Shrogtal. Ele deu reply comentando a respeito desse modo, dizendo que seria o modo controle para o Epex. Então, é algo que ele também tem conhecimento, é algo que ele já tem uma informação por trás. Duas fontes de informações extremamente respeitadas: de um lado, a gente tem o um escritor que trabalhou para a higiene e trabalha para a higiene, e do outro, um cara que tem um histórico de acertos gigantesco quando o assunto é vazamentos de informações para o Epex. Sem dúvida, a gente pode esperar por mais novidades muito em breve a respeito de um modo 6v6. A única dúvida que fica é se esse modo será apenas uma extensão, né, de fato para o modo Arenas, ou se a Respawn pretende mover o Arenas para o modo controle, tornando o 3v3 em um fixo 6v6. É claro que qualquer tipo de novidade eu volto com mais um vídeo informativo para vocês, mas por hora isso é tudo. E lembrando que se você ainda não assistiu ao conteúdo anterior, ontem saiu a nossa entrevista para o podcast do Talk Z e também eu só tenho um vídeo cobrindo tudo, absolutamente tudo sobre a temporada 12 do Apex. Que a gente já tem a nova lenda, as skins do Passo de Batalha, skins do novo evento e tudo mais. Corre lá, vai conferir se você ainda não assistiu. Beleza? Eu vejo vocês muito em breve, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido, grande abraço, fiquem bem. Bye bye now!